Boa noite, sejam todos bem-vindos. Uma edição especial do nosso Papo Aromático. E hoje a gente está muito feliz, temos uma convidada muito especial. Diante de muitas queixas, né, que a gente vem recebendo dos nossos clientes, vem nos apresentando. Nós também aqui do grupo que também sofremos com esse desconforto, todo o contexto que a gente está passando, está vivendo atualmente, os sentimentos ansiosos, né, exacerbados, que a gente entende que piora essa situação. A gente convidou a doutora Isabela Policarpo, dentista, especialista em prótese dentária e especializando-se em DTM, né, que são os distúrbios aí, ela fala melhor para a gente depois, são os distúrbios da articulação temporomandibular, né, que é a região da TM. Então, ela aí uma expertise para nos dar todas as orientações, de sanar nossas dúvidas. Ela já usa os óleos essenciais, já tem experiência para indicar, para usar nos pacientes dela. Então, hoje ela vai contar muita coisa aqui para a gente. Então, já começo te agradecendo, Isabela, por ter aceito o nosso convite, ter cedido o seu tempo para conversar com a gente sobre esse assunto. A gente sabe que a sua agenda é muito cheia, mas que bom que a gente conseguiu esse espaço. E Eu que aí? agradeço vocês, Lilian. Vai ser ótimo. Espero que eu consiga ajudar um pouquinho. E boa noite aí para todo mundo. Com certeza vai ajudar muito. E aí eu já começo assim, entrando num dado que eu vi lá no site da Associação Brasileira de Odontologia, que mais de 80 milhões de brasileiros, eu fiquei bem assustada com esse número, sofrem com bruxismo. Então, explica para a gente o que é o bruxismo. Então, o bruxismo, vocês devem ouvir muito falar dele. E eu vou explicar um pouquinho a diferença entre ele e a DTM também para vocês, porque às vezes confunde muito. E o bruxismo, ele nada mais é do que um comportamento que a gente tem de apertar os dentes, ou ranger os dentes, ou até mesmo só da gente contrair a mandíbula, empurrar a mandíbula, que é esse osso aqui de baixo, para cima, é considerado um bruxismo. E hoje é bem atual essa informação, só da gente contrair essa musculatura aqui da face também já é considerado um bruxismo. Isabela, e qual que seria então a diferença entre o bruxismo e a DTM? A DTM, ela é uma disfunção nessa articulação que todo mundo tem, que é uma articulação temporomandibular, que a gente chama. E o bruxismo, ele não causa dor, ele não causa nada disso. Quando a gente começa a sentir dor, começa a ter estalo, muitos pacientes às vezes queixam que quando abre e fecha a boca está estalando. Isso aí já entra na parte de DTM, que é uma disfunção nessa articulação. Doutora, e o que causa o bruxismo? Então, o bruxismo, ele é multifatorial. Ainda tem muitos estudos, porque não tem uma causa certa, assim, isso que causa. A gente pode falar que ele é genético, ele é causado por tensões, por problemas psicossociais. Existe também, vou explicar para vocês daqui a pouco a diferença, porque nós temos dois tipos de bruxismo. Então, existe o bruxismo que ele é até protetor, que a gente chama, que ele é causado às vezes por uma apneia. Então, existem várias causas. É isso que eu ia até perguntar. Qual que vai ser a diferença, então, do apertamento para o ranger dos dentes? O apertamento é aquilo que eu expliquei. A gente apertar mesmo, esse apertamento, essa contração que a gente faz dente com dente. Porque, diferente do que a gente pensa, a gente não encosta dente quando está em repouso. Então, os dentes, eles só se tocam muito suavemente quando a gente está mastigando, quando a gente está falando, quando está engolindo. Então, a gente chama esses movimentos de movimentos funcionais. Então, quando a gente está fazendo esses movimentos, os dentes, eles se tocam suavemente. Quando a gente está em repouso, estamos aqui de frente para o computador e tudo, os dentes, eles não devem ficar encostados. Então, a gente tem que manter os lábios fechados e os dentes desencostados.
E o bruxismo, ele tem algum tratamento e a gente pode chegar até alguma cura dele? Então, o bruxismo ele tem tratamento, mas ele não tem cura. Ele tem que ser controlado. Agora tem uma parte aí muito importante para mim. Criança tem bruxismo? Como que ele acontece? Antigamente, a gente acreditava que era fisiológico, assim, que era da criança por causa das trocas dos dentes. Tem muitos dentistas que ainda acreditam nisso. Mas hoje a gente vê que não, as crianças têm bruxismo iguais dos adultos e muitas vezes pode ser causado até por problemas respiratórios, que é o que a gente chama daquele bruxismo protetor que acontece à noite. Então, tem sim, tem bruxismo. E aí, como é que vai ser os cuidados? Sempre todo mundo precisa usar placa, criança, como que é? Pode precisar de cirurgia? Então, no bruxismo, a gente não tem cirurgia. Se eu esquecer de falar alguma coisa, vocês me falam assim da pergunta, que vai perdendo um pouquinho. No bruxismo, como ele é um comportamento, a gente chama de terapia comportamental mesmo, às vezes precisa de usar uma placa, só que isso tudo tem que ser avaliado, sabe, pelo dentista, porque tem vários tipos de bruxismo e tem vários tipos de tratamento para o bruxismo, que envolve fisioterapia, placa, mas não é todo bruxismo que precisa de placa. E a gente divide o bruxismo hoje em dois tipos, que é o bruxismo em vigília, que é esse bruxismo durante o dia mesmo, em que a gente aperta os dentes, ele é considerado de apertamento mesmo. E esse bruxismo de ranger os dentes, ele é à noite. E também pode ter o apertamento à noite. Então, muita gente às vezes pergunta, por que o bruxismo aumentou na pandemia? Vocês já devem ter ouvido falar um pouquinho sobre isso. Aumentou na pandemia porque a gente está dormindo mal. Então, como a gente está dormindo mal, a gente está num sono muito superficial, os episódios de bruxismo à noite, eles aumentam também. Então, é por isso. É muito normal quem tem, eu, por exemplo, tenho, uso placa, eu acordo com a língua toda marcada. Às vezes, num dia mais difícil, né, com uma noite ainda mais agitada, até a linha aqui, né, lateral da bochecha, na mucosa, né, já fica marcadinha. Isso mesmo. São sinais clínicos. Então, é importante consultar um dentista especialista nessa área, porque a gente precisa identificar qual que é o tipo de bruxismo que o paciente tem, para poder avaliar direitinho e ter o tratamento correto. E as consequências? O que o bruxismo pode trazer de malefícios, principalmente, né, para a gente? Então, o bruxismo, ele pode trazer essa questão da DTM, ele é um dos fatores que pode causar disfunções temporomandibulares, pode causar, às vezes, desgastes dentários, né, que muitas pessoas já devem ter visto. E o bruxismo, ele é considerado uma sobrecarga do sistema. Então, a gente tem um sistema que a gente trabalha todo em conjunto, que a gente chama de sistema estomatognático na boca. E quando a gente tem uma sobrecarga desse sistema, porque a carga era para ser feita numa carga leve, suave, igual eu falei, dos toques suaves. Quando a gente cria uma sobrecarga oclusal, pode causar vários problemas também oclusais. Então, algumas retrações gengivais, hipersensibilidade nos dentes. Então, por isso que é importante avaliar. Isabelle, você falou que tem bruxismo também durante o dia. Então, por exemplo, se eu não sinto nada durante a noite, pode ser que eu possa ter bruxismo mesmo durante o dia? Então, igual eu falei, às vezes a gente não percebe que a gente tem o bruxismo, nem durante o dia, nem durante a noite. Então, por isso que... desculpa, gente, meus cachorros. Mas por isso que a gente tem que avaliar mesmo, assim, em boca, porque às vezes a pessoa pode ter o bruxismo durante o dia e não ter à noite, como pode ter o bruxismo à noite e não ter durante o dia. Então, tem que ser avaliado, porque 90% dos pacientes que chegam no meu consultório, eles acham que eles não têm nada.
Então, quando a gente começa a avaliar, explicar, mostrar, aí que eles falam assim, nossa, é mesmo. Então, por isso que tem que avaliar. E a questão também de diminuição ou aumento de força, né, da região, às vezes a pessoa começa também com uma mastigação unilateral devido a aumento ou diminuição da força de algum dos lados. Isso também teria a ver, não teria? A gente sempre tem um lado que a gente chama que é um lado de trabalho, que é o lado que a gente mastiga mais. E, às vezes, uma causa, assim, às vezes, de você estar com um lado mais sobrecarregado ou estar com uma DTM muscular, uma articular, aí você pode preferir o outro lado, né? Inconscientemente. Isabela, e falando dos óleos essenciais, quais óleos essenciais você já usou com os pacientes? Então, eu indico muito o óleo de lavanda, o de cedro, manjerona, deixa eu ver aqui mais, o pestense também. São os que eu mais indico. E o balance, eu gosto muito dele também. E qual que é a forma que você indica para eles utilizarem? Então, durante o dia, os olhos, eu indico muito os olhos, por quê? Durante o dia, esse bruxismo que a gente chama de bruxismo em vigília, ele é causado por essas tensões emocionais e esse estresse psicossocial, que a gente chama. Então, a gente tem que diminuir a ansiedade, a gente tem que diminuir essas tensões. Então, o óleo, ele vem como um suporte, um auxílio mesmo, para a gente diminuir essa tensão durante o dia. Então, eu gosto de colocar no difusor, eu indico, às vezes, no local de trabalho que você está, se tiver essa oportunidade de colocar no difusor, colocar um pouquinho de óleo de lavanda. Também, às vezes, passar no pulso mesmo, assim, porque, às vezes, até o cheiro, ele te lembra de desencostar os dentes e promove esse relaxamento, né? Auxilia nesse relaxamento. E durante a noite, eu sempre indico para os pacientes que têm a necessidade, que têm esse diagnóstico, de fazer uma higiene do sono, que a gente chama, acho que vocês conhecem, né? Que é tomar um banho relaxante, colocar umas gotinhas no banho, colocar no difusor na hora de dormir, para a gente ter um sono mais reparador, um sono mais relaxante, porque o acordar à noite faz com que a gente aumente esses episódios de bruxismo, porque ele acontece no sono superficial. Então, por isso que é importante a gente ter um sono reparador e entrar no sono profundo. E eu acho muito bacana, igual como você colocou, de utilizar os óleos de dia, né? Mesmo para aquelas pessoas que acham que não tem apertamento durante o dia, porque a gente está trabalhando as emoções. Então, uma coisa puxa a outra. Se o seu dia está suportável, se você está trabalhando as emoções, se você está conseguindo dissipar essas emoções, isso ajuda com que você chegue à noite e consiga ter uma boa noite de sono, né? Com os outros auxílios, os olhos, dormir adequadamente no horário que você vai repousar, não fazer uma alimentação muito tarde, que também isso vai prejudicar o sono. Então, é um organismo como um todo, né? E aí, a noite de sono boa vai trazer um dia bom e um dia bom vai trazer uma noite de sono boa. É um ciclo, né? Isso mesmo. E aí você falou, então, da lavanda, principalmente, para aplicação. Persistência é bom porque ele já vem roll-on, né? Já fica fácil de aplicar. Esse o persistência a gente usa mais quando tem a dor, né? Aí já entra um pouquinho no que eu falei da DTM, que é muito próximo, assim, mas são coisas diferentes. Mas aí quando o paciente às vezes tem a dor naquela DTM muscular, às vezes é bom passar para dar uma relaxada na musculatura. E o manjerona, você já teve alguma experiência com ele também? Eu peço para usar ele à noite com lavanda e eu gosto muito do cedro porque ele ajuda nesse sono profundo, né? Então, misturar ali um pouquinho deles. Acabaram as nossas perguntas. Alguém tem mais ou a gente pode abrir o chat? Meninas, querem perguntar mais?
Isabela, topicamente é só o past tense ou você recomenda mais algum? No caso do past tense é mais para quando começa a dor, né? Isso, que já é questão da DTM. Então, topicamente, eu recomendo mais o past tense mesmo. Ou então, igual eu falei, para passar para promover um relaxamento, que é o lavanda e tudo, para ajudar nesse auxílio das tensões emocionais durante o dia. Até o aromatouch, se a gente for pensar, né, pela composição, a gente utilizar ele de forma diluída, porque como ele tem hortelã-pimenta, ele tem óleos mais fortes, ele pode sensibilizar a pele. Mas eu tive um relato de uma pessoa que entrou na Duterra com o kit aromatouch, então era um óleo que ela tinha, e aí ela experimentou e teve um resultado bom, e começou a usar até à noite. Eu falei assim, olha, eu prefiro que você use à noite mais o lavanda, copaíba, que depois ela tinha copaíba também, mas ela falou assim, não tá atrapalhando o meu sono. E aí entra muito naquela história, né, que cada um vai reagir de uma forma com cada óleo. É individual mesmo. Vou ver aqui as perguntas do chat, aí a gente vai respondendo. A Alessandra pergunta, será que tem a ver o apertamento com o emocional? Sim. O apertamento, ele acontece, pode acontecer à noite, pode acontecer durante o dia, e ele é relacionado mais a esse bruxismo em vigília, né, que é o durante o dia. E ele é causado pelas tensões emocionais e pelos fatores psicossociais. Então, sim. E a avaliação, voltando aqui um pouquinho, é uma consulta que você vai fazer uma análise ali, no consultório mesmo, é rápido, tem que fazer algum exame muito específico? Não é rápido. Diagnóstico de bruxismo é muito difícil. É muito estudado, então, assim, igual o bruxismo em vigília, ele está sendo mais estudado recentemente. Antigamente, a gente estudava muito o bruxismo do sono. Então, não é um diagnóstico fácil, mas é uma consulta mais ou menos de 1h30, a primeira consulta, e é um tratamento, né? Então, são várias consultas, precisa avaliar, a gente precisa fechar um diagnóstico para depois começar o tratamento. Isabela, eu percebo, eu tenho o apertamento de vigília, e você percebe que vai criando uma tensão, que quando você percebe, você está assim, você está apertando os dentes e você está encolhendo o ombro, vai trabalhando toda essa região, né? Sim. A gente fala que às vezes vai descendo, por isso que às vezes causa essa DTM muscular mesmo, que começa em todos os músculos. Aí quando começa a gerar essa dor, a gente já tem que investigar a DTM. E aí eu penso aí nessa tensão, igual a Jaque falou, isso vai levar até alterações posturais do corpo como um todo, né? Porque vai descendo as cadeias ósseas, né? E pode levar a desequilíbrio muito maior, de coluna, de quadril, né? Assim, geralmente, às vezes o paciente tem algum problema na coluna, a gente investiga, mas geralmente a gente trabalha com esses músculos de cabeça e pescoço. E aí depois a gente avalia o restante, assim, porque às vezes a forma como a pessoa senta pode envolver, né? E às vezes, igual agora, muito home office e tudo isso, então a pessoa fica ali apertando, contraindo o corpo inteiro, sentada de uma forma ruim, uma postura ruim. Então, tudo isso a gente fala, o organismo, ele é um todo, né? A boca não está separada do corpo. Então, realmente pode afetar. Todo mundo se viu tendo que fazer home office, né? Todo mundo, assim, a maioria das pessoas que trabalham em escritório, e a gente sabe que na nossa casa não necessariamente os móveis estão ergonomicamente planejados para isso. Né? E aí vai atender um telefone, e aí tá no computador, nem sempre, né, quem tem computador portátil tem mouse, e aí vai complicando toda a questão dessa tensão também. E aí a gente já pode pensar aí no aromatouch, né, no Deep Blue, para fazer uma massagem aí relaxante. Deep Blue Rub.
que foi o meu de hoje. Uma copaíba num aspecto aí mais pesado, né, de uma possível inflamação, frankincense. E aí a gente vai percebendo que comprar ou adquirir um óleo ou outro isolado, ele nem sempre vai ser a melhor forma. A gente tendo um kit, a gente vai ter tantas opções que, olha só, os que você citou aí, só para as questões dos apertamentos, do bruxismo e do sono, né? É, Então, trabalhar a pessoa, o indivíduo, de uma forma completa vai fazer bem para a família ali toda, porque uma pessoa que não dorme bem, ela fica irritada, ela não produz bem, vai ter a dor do bruxismo. E aí vai virando uma bola de neve, né? uhum, verdade. Gente, eu aperto tanto, a Elo falando, gente, eu aperto tanto os dentes que chega a fraturar a raiz. Muito triste. Hoje, com o uso dos óleos, estou melhor. Das consequências que você falou, né? Pode ter Acontece queda. mesmo. Já peguei paciente assim de 18 anos que fraturou dente por causa de bruxismo. Amo Aumentou muito, Isabela, nessa época. Muito, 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 muito. Aumentou demais agora com a pandemia. Acho que todo mundo tá dormindo meio mal, né? E durante o dia todo muito tenso, o uso da máscara também, isso é uma coisa que eu acho, tá? Eu acho que a máscara também afeta muito, porque a gente fica muito preso aqui, né? Então a tendência de apertar é maior ainda, né? e eu acho que a gente acaba bebendo menos água, né? Então você vai É verdade. lembrando menos de abrir a boca, de manter essa posição, igual você falou, de não É, encostar os dentes, né? é, quem usa máscara, às vezes, o dia inteiro tem uma dificuldade maior de ficar lembrando. E a máscara, isso é uma opinião minha. Eu acho que ela tende mesmo a fazer com que quem aperta, ficar apertando mais. Ainda mais a N95, né? Que ela ainda É, fecha, veda mais ainda, né? mas, né? Amo cedro com lavanda à noite no difusor. Meu sono fica excelente. Nath, qual que é a sua preferência aí para o seu sono com os olhos que você tem usado? Eu gosto muito da manjerona com cedro e lavanda. Muito dessa combinação No difusor? no difusor. E só aproveitando, a Isabela falou que muitos pacientes chegam no consultório sem saber que tem o bruxismo ou o apertamento. Como então que a gente, né, poderia identificar? Porque às vezes a gente pode ter, né, algum sintoma, mas não nem procurar uma ajuda, né, ou algum tipo de tratamento, porque a gente não sabe que tem. Então, por isso que é importante a gente ir no dentista. De 6 em 6 meses, de 4 em 4 meses, porque nós, dentistas, especialistas nessa área, a gente consegue identificar sinais clínicos na boca. Então, por mais que o paciente ache que não aperta ou que não range, a gente consegue observar isso em boca mesmo, com alguns sinais. Então, por isso que é importante, porque às vezes só em casa, assim, não vai conseguir perceber mesmo, porque não sabe, às vezes é uma coisa muito automática mesmo, igual apertar. Como eu falei, tem muita gente que não sabe nem que não é para ficar encostando o dente enquanto está em repouso. Então é importante ir no dentista, porque é a gente que vai ter que diagnosticar mesmo e ver aí em boca o que está acontecendo. O Rafa, eu uso muito manjerona também para isso, além do Pestens. Tomo banho de Pestens. Tem gente que não gosta tanto do Pestens porque o aroma do coentro é bem exacerbado, né? Uhum. E ele é um óleo essencial, ele é um mix, mas ele não é touch, né? Ele não está diluído. Então, quando a gente vai usar, a gente tem que também, quem tem a pele mais sensível, tem que lembrar da diluição, porque ele é forte, né? Ele é potente. A poli. O aromatante também é indicado para o bruxismo. Mas acho o trio lavanda, manjerona, camomila perfeita. Olha só, camomila, verdade. A gente não tinha falado da camomila aqui, né?
Você teve experiência, Isabela, com camomila? Não, nunca tive. Porque a camomila é muito relaxante, né? É uma boa ideia mesmo, eu nunca tive com a camomila, não. Inclusive, é um dos óleos que a gente indica até para mães, né? Quando os dentes dos bebês estão nascendo, porque ela é um óleo super seguro também para a gente usar com os bebês. Entendi. Lília, eu gosto muito da camomila também, eu utilizo ela, gosto de usar ela com manjerona, mas só, normalmente eu nunca tinha usado com lavanda, eu já usei camomila e manjerona só. Uai, então você pode ser nosso teste aí. Pode comentar. Nosso caso diz tudo, Nath. E você vai trabalhar também as questões da rosácea, né, com ele. Que a Nath tem uma questão de pele, conta pra gente, Nath. Ele tem uma rosácea muito forte, mas muito forte mesmo, e a camomila, né, ela acalma, né, dá esse apoio para a rosácea também. A Polly complementou. E se um óleo não der certo, você consegue usar outro. Por isso a gente fala sempre dos benefícios dos kits. Às vezes as pessoas acham que vai ser muitos óleos quando elas estão começando, mas não vai ser muitos óleos, porque você não vai usar todos ao mesmo tempo, né? Vai dividir ali dependendo da necessidade, do momento, do dia, né? O bruxismo pode causar ou aumentar a enxaqueca? Essa é para você, Isabela. Pode. Tem algumas enxaquecas, às vezes, que as pessoas não reconhecem como enxaqueca e às vezes vai para um médico e eles mandam para a gente. E pode ser por causa dessa tensão, porque quando a gente aperta, todos esses músculos aqui estão funcionando. E esse daqui, que é o músculo que às vezes a pessoa sente mais enxaqueca, né? Então, na hora que você aperta, contrai demais. Então, pode dar uma enxaqueca maior. Tem muita gente que tem dor de cabeça, sim, por causa do bruxismo. Por causa do apertamento, entendeu? Então, vou abrir aqui, se alguém quiser abrir o microfone, abrir a câmera, quiser perguntar, quiser alguma outra dúvida, podem ficar à vontade. Você acha que a gente faltou falar algum detalhe, Isabela, que você acha importante? Eu acho que nós conseguimos falar um pouquinho de tudo, né? É um assunto bem denso, mas eu acho que a gente conseguiu explicar um pouquinho, né? As diferenças do bruxismo para DTM, que existem dois tipos de bruxismo. O bruxismo ele pode ser protetor, ele pode ser do sistema nervoso central, que é esse bruxismo à noite também, que à noite a gente tem dois tipos. E durante o dia, que é o que todo mundo hoje está reclamando mais, né? Está queixando mais, que está apertando muito durante o dia. Acho que a gente falou um pouquinho de tudo. E de uma forma simples, né? Sem a gente entrar muito aí na nomenclatura médica, odontológica, para não dificultar. Acho que usar os óleos essenciais com esse suporte para o bem-estar, para relaxamento. E um óleo que eu gosto muito, que eu sinto, não experimentei ainda topicamente, eu vou experimentar, mas que eu acho que me ajuda, é o Serenity também. Colocar ele no difusor, eu acho que a minha noite fica mais tranquila. Eu uso ele também, eu gosto de colocar ele no difusor à noite. E se a gente for pensar na composição dele, tem tudo a ver, né? Porque ele tem manjerona, ele tem vetiver, são os óleos, inclusive, que tem lavanda, né? Cedro. Lavanda, cedro. Ylang-ylang, manjerona, camomila romana, vetiver, baunilha e sândalo havaiano. Ó, olhei na cola. Não vai achando que eu sei decorar, não. Então, também seria uma outra opção aí dentro dos óleos que a gente falou, copaíba também, uso tópico, copaíba com suas propriedades calmantes, propriedades sedativas.
A gente também pode fazer o suporte com ele. Massagens no rosto, a Regina perguntou, massagens no rosto podem amenizar o bruxismo? Então, o bruxismo não, porque o bruxismo ele é um comportamento da gente apertar ou ranger. A massagem, ela geralmente, quem procura mais é porque tá com já alguma dor muscular, então aí já entra na DTM. Então, para o bruxismo, não, mas às vezes o bruxismo, às vezes ele pode ser um dos fatores que causam a DTM, às vezes muscular, a pessoa está com dor, aí faz alguma massagem, né, nessa região. Então tem que ver se é por causa da dor ou alguma coisa relacionada a isso. Para o bruxismo, a gente tem que prestar atenção se está encostando, apertando, e à noite, se tem alguma queixa de ranger os dentes. Aí a gente tem que descobrir o porquê. Em casos mais graves, assim, mais agudos, que a pessoa não está aguentando de dor e ela não tem como ir no hospital naquele momento, você indicaria compressas? A gente trabalha, sim, com compressa. Geralmente eu gosto mais de usar a compressa quente, mas tem a indicação, sabe? Compressa quente ou compressa fria. Então, tem alguns casos são quente, alguns casos são fria. Então, eu gosto, sim, da compressa, quando indicada certo, assim, às vezes está com aquela dor muscular, aí a gente pode indicar a compressa, sim, que ela ajuda no relaxamento do músculo. E aí eu pensaria até usar o óleo essencial primeiro, né, diluído ali no óleo vegetal e depois colocar compressa, que aí você vai ter a união dos dois benefícios. Sim. Isabela, bruxismo mais ou menos vai quanto tempo de tratamento para a pessoa já começar a sentir um alívio, uma melhora ou uma mudança do hábito? Com tudo que a gente está falando de melhoria de qualidade de sono, essas coisas, mais ou menos quanto tempo? Então, isso varia muito de paciente para paciente, porque o bruxismo ele é muito complexo, sabe? Então, assim, a gente precisa identificar, ele é individual mesmo, assim. Eu preciso identificar como que é o seu estilo de vida, qual que é o seu trabalho, como que é a sua casa, assim, se tem algum tipo de estresse. Então, é muito multifatorial. Então, é muito individual. Eu não consigo te falar assim, com um mês você vai conseguir ter um alívio. Porque, às vezes, por exemplo, se for um bruxismo diurno, eu dependo muito do meu paciente. Então, assim, eu dependo dele melhorar o hábito, parar de apertar, ter um dia mais relaxante, tentar ali no trabalho, diminuir a tensão mesmo do dia. E quando é à noite, a gente tem que identificar se ele é algum bruxismo secundário, né? Se é por algum fator que está sendo causado, ou se ele é do sistema nervoso central. Então, é difícil a gente falar, sabe? E aí volta na questão de quantos mais hábitos benéficos a gente utilizar, né? Usar terapias integrativas como os óleos essenciais, como a aromaterapia, tudo que pode favorecer o sono, Atividade alimentação. física, alimentação, tudo isso é um conjunto mesmo, é uma mudança de vida, de hábito mesmo. E tudo que a gente puder acrescentar só vem para auxiliar mesmo, para ajudar, como os olhos. Então, não tendo mais perguntas, eu quero te agradecer imensamente pela oportunidade, pelo seu tempo, sua disponibilidade. E Eu que vamos agradeço. pensar aí um próximo bate-papo sobre algum outro assunto. Tenho certeza que demanda não falta. Eu estou à disposição, gente, sempre que vocês precisarem. Espero que eu tenha conseguido explicar um pouco para vocês, porque é muito dividido, né? E para a gente que é técnico, a gente entende melhor. Às vezes, para quem não é leigo, não entende tanto. Mas eu espero que eu tenha conseguido passar aí um pouquinho para vocês da essência do que é o bruxismo. Ok, eu conseguiu sim, com certeza. Muito obrigada. Meninas, vocês querem falar mais alguma coisa? Só agradecer e falar que logo, logo nós marcamos outras aí. Quem tiver sugestões de assunto para a gente também, né? Dos assuntos que estão aí borbulhando na cabeça, vai passando para a gente vai montando os horários, né, Isabela? Sim, vamos sim.
Agradecer também a presença da Isabela, a disponibilidade dela de estar aqui hoje com a gente e a presença de todo mundo, né, que esteve aqui hoje e a participação de todos. Obrigada, pessoal. Boa noite. Obrigada. Encerrar a gravação.